Fala aí, pessoal! Beleza? JV Game na área com mais um vídeo pra vocês. Dessa vez trazendo pra vocês, como vocês viram aí no título, eu pedi pra vocês escolherem entre duas intros que eu produzi. Que aquela intro que eu tinha mostrado pra vocês e no último vídeo tava funcionando, não vou usar mais porque ela é uma porcaria, ela é feia, é horrível. Só gostei um pouco da animação. Então, mas não pude escolher a música. Então, eu vou trocar essas intros. E agora eu vou deixar com vocês minhas duas intros que eu achei boa. Então, já deixa o seu like aí no vídeo, se inscreva no canal e deixa aí embaixo se você quiser a primeira, coloca a hashtag primeira intro. E se quiser a segunda, hashtag segunda intro. Beleza? Então é isso mesmo. É um videozinho muito rápido, o vídeo mais rápido que eu já vi na minha vida. Então era só pra isso mesmo, trazer pra vocês saberem qual intro que eu posso usar entre essas duas, beleza? É só isso mesmo. Já deixa o like, se inscreva também no canal do Cauã que tá aqui na descrição. Valeu, falou e fui. Tchau!